Olá, pessoal. Este é mais um Money Talks. Hoje estou com o Bruno Chan. Ele é CEO da Clave, uma fintech voltada para o Open Banking. Tudo bem? Oi, Débora. Oi, Money Report. Tudo bem? Muito obrigado pela participação aqui. Bom, antes de começarmos a falar de Open Banking, todos os avanços, explica para quem ainda não está muito inteirado o que é isso. Olha, o Open Banking é um sistema implementado pelo Banco Central para melhorar o sistema financeiro para o consumidor. Então, o consumidor vai ter acesso a mais produtos e serviços financeiros, vai conseguir economizar dinheiro, ter cartões com taxas menores, ofertas de crédito mais baratas, porque o Open Banking vai facilitar com que o consumidor compartilhe informações que ele tenha em um banco com outro banco. E com isso, mais bancos sabendo quem é o consumidor, esse consumidor vai conseguir ter melhores ofertas de produtos e serviços. Ah, legal. Só que tem um detalhe aí. Nós temos aí uma parcela de 34 milhões de brasileiros que são desbancarizados ou com uma frequência muito baixa na utilização de bancos, ou seja, de serviços bancários de forma geral. Como é que vocês pretendem atingir essa margem da população? É, você tem razão. O Open Banking, infelizmente, é limitado a uma população que já é bancarizada, então tem movimentações. Mas o Open Banking é o primeiro passo de uma coisa muito maior. Isso se chama Open Finance. Então, Open Finance é simplesmente finanças abertas, onde os consumidores vão poder compartilhar informações financeiras que têm em outros lugares, como conta de luz, conta de água, pagamento de boletos, telefone, internet, para que, inclusive, a população desbancarizada ou subbancarizada, que paga contas em outros lugares, possam compartilhar essa informação com bancos ou startups, para que elas também comecem a ter acesso a serviços e produtos financeiros. Então, o Open Banking, apesar de ser limitado a uma população já bancarizada, o Open Finance, que vem ano que vem, vai realmente ajudar o desbancarizado a ter uma inclusão financeira. Open Finance, Open Bank, isso parece muito rebuscado para quem nunca chegou num caixa eletrônico. E eu fico pensando sobre educação financeira, ou até melhor, catequização financeira. Como é que você ensina para essas pessoas o que é crédito pessoal, como utilizar? Qual que é o papel da Clave nisso e como é que vocês estão pensando em trabalhar com esse público? Você tocou num bom ponto. Eu acho que a inovação, ela não é uma inovação que vai mudar a dinâmica do mercado. Então, a gente está olhando com Open Banking, Open Finance, toda essa digitalização do sistema financeiro. Então, as pessoas não precisam mais ir num caixa eletrônico, não precisam ir mais numa agência para abrir conta. Então, tudo isso combinado vai ajudar e facilitar a inclusão financeira de pessoas que estão fora do sistema. A Clave, ela é uma startup que ajuda o consumidor a participar do Open Banking, então ajudar o consumidor a compartilhar informações de um banco com uma empresa que o consumidor quiser compartilhar. E a gente também ajuda as empresas a entenderem o que tudo isso significa. Então, como que essa empresa, recebendo dados do Bruno, possa oferecer um produto, um crédito, um cartão, uma conta digital para o Bruno com tarifas mais justas. Então, esse é o papel da Clave aqui no mercado. E você também falou de educação financeira. Eu acredito que todo mundo tem um dever, e é coisa de minutos, não é uma coisa muito complicada. É só fazer uma pesquisa rápida, querendo saber como o Open Banking funciona, quando e como eu posso participar, onde eu posso abrir uma conta bancária com tarifas zero. Existem opções hoje no mercado. Então, a educação financeira é importante. Não é um trabalho muito complexo, não é uma coisa de horas e dias estudando. É uma coisa simples do consumidor fazer uma pesquisa rápida que pode ajudar muita gente. Você falou sobre oferecer produtos para esse público e existe a questão aí do risco, né? É um público de risco, você tem questão de inadimplência. Como é que é o gerenciamento de risco da Clave, das instituições em relação a isso, que a Clave aí conversa, e qual que é a garantia disso? O consumidor, a inclusão financeira, né, dos 34 milhões de brasileiros que são desbancarizados,
não é somente falando de crédito. A gente pode olhar essa população que já movimenta, tem volume de transações, então isso já pode fazer parte de conta corrente. Então, esse usuário pode ter uma conta, movimentar pelo Pix, fazer transferências, pagamentos, até usar QR Codes e outros aplicativos de pagamento. Então, essa inclusão financeira pode até vir sem risco. Agora, a Klaviyo ajuda as empresas a medirem o risco da população, dos seus usuários, olhando os dados financeiros. Então, olhando movimentação, olhando gastos, hábitos de consumo, informações cadastrais. A gente pega muitos dados do usuário, olha com detalhes cada um deles e ajuda a instituição ou o banco a entender qual é o risco de crédito do Bruno, onde ele se encaixa, que tipo de produto que ele poderia ter acesso, para que o banco e o consumidor participem desse ecossistema em conjunto, e que os dois possam aproveitar um do outro. E qual é o impacto de você bancarizar uma pessoa na vida da pessoa, do indivíduo? O que que muda na vida de alguém que nunca teve acesso a isso? Olha, eu acho que a bancarização é extremamente importante. Você tem várias vantagens quando você faz parte do sistema bancário. Dependendo de onde você mora, as vantagens são, ainda mais. Então, falando do sistema bancário, a gente pode fazer transferências para pessoas que estão longe da gente, participar de benefícios que o banco possa te dar por pagar. Às vezes você tem desconto para pagar uma conta bancária ou um boleto. Usando o seu banco, e aí falando de crédito, tem muitas pessoas que podem ter uma mudança de vida ou financiar uma casa, um carro, financiar um negócio, tendo acesso a crédito. Então, o primeiro passo para ter tudo isso é aprender, procurar informação, abrir uma conta, começar a movimentar e eventualmente ter acesso a crédito. E desses avanços que nós citamos anteriormente, quais são as limitações? As limitações, eu acho que são poucas hoje. Falando de digitalização, né, antigamente o brasileiro desbancarizado, ele não tinha muito acesso à agência bancária. Às vezes tinha que viajar quilômetros para chegar em uma agência, abrir conta, fazer pagamento. E em cima disso tinha tarifas bancárias, R$ 30 de mensalidade na conta corrente, R$ 30 no cartão de crédito. Mas hoje, com o avanço da digitalização, a gente tem muitos bancos digitais. Você pode, com seu celular ou até pelo computador, abrir uma conta bancária sem tarifa nenhuma, depositar dinheiro. Então, a limitação hoje é muito baixa para virar bancarizado. O que eu acho que limitam as pessoas é esse pensamento antigo de, nossa, por que será que eu preciso do banco? Será que o banco vai me cobrar taxas absurdas? Será que eu vou cair no cheque especial sem saber? Tudo isso pode ser evitado com educação financeira. Ah, perfeito. E acho que uma pergunta importante é sobre o compartilhamento de dados dessa população que aí vai ter que aprender a lidar com isso. Como é que faz isso? Como é que você explica para essa pessoa que os dados vão ser compartilhados? Como é que você ensina essa pessoa? Como é que é explicar para esse público? Qual vai ser o trabalho da Klaviyo em relação a isso? É um trabalho, por ser uma coisa nova do sistema bancário, e a gente está falando de compartilhamento de dados, que é bastante sensível, Ainda mais naturalmente, polêmico. exato, exato, naturalmente tem uma resistência, de adesão da população. Mas eu queria deixar claro que o sistema é bastante seguro, o Banco Central tem sido bastante rigoroso, na implementação do Open Banking, e lembrando, o compartilhamento de informação que eu estou falando aqui não é tirar dinheiro de uma conta e mandar para outra. É simplesmente tirar uma foto da informação que você tem no seu banco e compartilhar essa foto com outra instituição. Então, é simplesmente olhar o que você tem de movimentações, crédito, limites, etc. Isso, tem uma grande vantagem para o usuário, com muito baixo risco. E lembrando que esse compartilhamento é sempre com o consentimento do usuário. Quem é dono da informação somos nós, consumidores. Então a gente decide quando e com quem compartilhar essa informação. Para quem ainda não entendeu, por que que interessa para outra instituição as minhas informações?
Hoje é muito difícil o consumidor pegar, abrir uma conta ou pedir um crédito, pedir um financiamento em um banco que não conhece o consumidor, que não tem histórico. Então, é muito mais fácil hoje você ter acesso a esses produtos na instituição que te conhece, mas você acaba sendo limitado a apenas uma oferta. Então, o Open Banking, compartilhando informações com uma, cinco, 10 instituições, você, consumidor, tem opções. É simplesmente isso. Você vai ter mais opções de ofertas e você vai poder escolher qual faz mais sentido para você. Então, Então, o isso Open é Banking essa. é oferta e demanda para o consumidor no sistema bancário. É Exatamente. isso. Vai democratizar a informação financeira e vai abrir mais ofertas para o consumidor. Ah, perfeito. Olha, muito obrigada. Eu queria assim convidá-la a voltar aqui para quando tu estiver mais consolidado nessas questões de bancarização. E ano que vem não, né? Esse ano talvez até pode voltar. Para quando tudo estiver mais certo, as coisas do BC e todas essas decisões, para a gente falar muito mais sobre educação financeira e sobre, enfim, bancarizados e sobre o trabalho da Clavi, que eu estou vendo que é um trabalho super legal e super sério. Enfim, está convidado para voltar aqui em Money Report. Muito obrigado, Débora.